300 metros, vire à esquerda na Avenida Eid Mansur. Avenida Eid Mansur e depois vire à direita na rodovia Raposo Tavares. Vire à direita na rodovia Raposo Tavares. Em 600 metros, pegue a saída em direção ao cemitério israelita Shopping G, Viana. Acesso para PQ e Bike Semucan Shopping G, Viana. Vire à direita na rampa de acesso para PQ e Bike Semucan e depois pegue a rodovia Raposo Tavares. Rodovia Raposo Tavares por 16 quilômetros.
Lagoa Sapetuba. Em 400 metros, vire à esquerda na BR-16. Esquerda na BR-16. Vire à direita na Marginal Pinheiros, via Professor Simão Feigenblin. Direita na Marginal Pinheiros, via Professor Simão Feigenblin. Continue em Marginal Pinheiros por 1,5 km.
suave à esquerda na Avenida dos Bandeirantes. Continue na Avenida dos Bandeirantes por 3 quilômetros.